Quero falar de moda masculina e você sabe onde eu tô, na A Nacional. Essa loja linda onde o Palmiro toda semana separa produtos assim a dedos para vocês, que é cliente Shop Mix, cliente especial. E tem desconto, óbvio que tem desconto. Quero começar mostrando essas da Raestil, né? Essas polos com um tecido super gostoso para esses dias quentes que vem fazendo. Ela é super bonita, clássica. Aí tem tamanhos e também, olha, cores de 238 por R$ 169,90. Essas t-shirts, gente, não pode faltar no guarda-roupa de qualquer homem, qualquer idade, seja um senhor, um jovem. E aqui por R$ 69,90 você tem essas malhas de qualidade básicas que realmente vão com tudo, né? Vários tamanhos e cores, R$ 69,90. Essa aqui já é estonada, R$ 89,90. Ela tem um silk na frente, ó, mas também continua com essa textura de tecido super gostoso que o Palmiro, né, escolhe para vocês. Também, ó, cores, é R$ 89,90. E calor, verão, praia, piscina, os homens adoram esse tipo de bermuda de 228 por 149,90. Lembrando que tem várias estampas, tá? Tem até tamanho especial aqui. Bom, é óbvio que a gente fala do que de jeans também, né? Porque esses jeans aqui, gente, eu não preciso nem mostrar para vocês, porque vende que nem água. Por R$ 199,90, você tem a opção do jeans básico, reto, tá vendo só? Que os homens adoram. Ele tem uma elasticidade no jeans e ele é super confortável. Numeração variada e você pode estar escolhendo aí cores. Esse aqui já é um modelo diferente, de R$ 399 por R$ 279,90. Olha só, ele é da Fidelli, é uma marca que todo mundo conhece também, o modelo básico. Você tem a opção do black também, ó, por R$ 279,90, tá? É um tecido gostoso. E de R$ 368 por R$ 259,90 você tem Pierre Cardin, que todo mundo conhece também. Olha, qualidade aí pra você, sempre cos alto, né, que os homens preferem. E aí você pode estar escolhendo qual a cor, né, a lavagem que eles falam do jeans, R$ 259,90. Lembrando que eles facilitam para você, é bacana que as meninas te dão consultoria, que fica legal, você fazer uma barra, arrumar, ou de repente você tem um casamento, você pode vir aqui que ela veste você, você vai ficar lindo, vai arrasar por aí, tá bom? Com produto e preço, é ó. Vamos deixar o telefone, 34224340, e o endereço é aqui na Moraes Barros, 865. Moda masculina é A Nacional.